Barulho na bomba de dreno. Ela foi pro pau. Ela tá com essa folga aqui, ó. Não sei se dá pra ver bem direitinho no vídeo, ó. E essa folga que tá ocasionando o barulho todo nela, viu? Essa bomba que dá pra gente ter uma ideia de como é que é. E essa aqui já tá bem firme, ela gira pra cá, né, normal, mas ela não tem a folga. E ela é bem silenciosa, ó. Tá girando normal, mas ela é bem silenciosa. Vou abrir essa bomba aqui. Tá tudo cheio de água. Acho que dá pra ver melhor aqui. Aqui a gente consegue ter uma noção da folga, ó. Então ela faz esse barulho. Mas a folga é muito grande, ó. Então ela que faz o barulho todo. Faz a trepidação. Beleza? Esse aqui é o barulho que a sua esposa relatou.